Velas e flores para recordar os 3 mortos e 5 feridos graves resultantes de um ataque ocorrido na sexta-feira ao final da tarde na cidade de Würzburg, no sul da Alemanha. O autor do ataque com arma branca é um indivíduo de 24 anos de origem somali, entretanto detido pelas autoridades. O ministro do interior da Bavária afirma que, segundo as informações mais recentes, trata-se de um indivíduo de nacionalidade somali que vive em Würzburg desde 2015. O ministro adianta que ele vive num centro para pessoas sem abrigo e, segundo informações recentes, foi detido num hospital psiquiátrico devido a problemas psicológicos. Imagens difundidas através das redes sociais mostram várias pessoas a tentarem dominar o atacante com bastões e cadeiras. As autoridades policiais anunciaram que se tratou de um ato isolado e não existe perigo para a população.